E aí, já começa apocalíptico o vídeo, né? Bom, mas hoje nós vamos aprender. Se vocês não sabem, eu vou mostrar aqui um estilo de squish. Não tá vindo na moda? Não, mas eu vou fazer? Sim. Então fique comigo que esse vídeo vai ser caótico. Tô nem brincando. Tô brincando, gente, vai ser normal, né? Aí eu vou fazer um squish aqui. Eu vou mostrar como é que faz. Quer dizer, eu vou fazer o design, né? Aí eu já volto aqui, só vou fazer o coisa. Vem comigo que eu irei lhe falar primeiro os itens que tem que usar. Tem que pausar a TV, senão ela vai falar junto. Pronto, gente. Eu pausei ali o vídeo. Aí tudo que nós vamos precisar é de... Vou pegar os itens. E que nós vamos precisar é de fita durex da transparente pra ficar bem e não ficar ruim, né? E também temos folha branca, ou você pode usar a folha do caderno, cara, que é listrada, né? Tesoura para cortar seu squish. Sai. Lápis de escrever e borracha. E por fim, não menos importante, lápis de cor ou canetinhas. Mas eu vou usar lápis de cor, né? Então vamos fazer, e o vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma caixinha de leite. Caixa de leite de squish que dá pra apertar. Calma, só vou ver o molde, aí eu vou copiar e vou passar pra vocês. Eu não sei desenhar, tá brincando. Quer dizer, que eu não sei muito, eu não lembro como é que era o molde, mas eu já fiz o molde. Então, aguardem. Bom, eu vou cortar o vídeo, então pra vocês vai ser assim, ó, zoom, bum. Vai ser um vídeo bem rapidinho, assim, sabe? Quer dizer, eu acho, né? Não tenho certeza. Então, me aguardem. Fiz aqui o molde da caixa de leite. Ó, né? Não, tá arrancando foi. Ó, não sei, ó, vou deixar até um pouquinho mais longe aqui, ó, pra vocês verem direito como é que é. Tem. Aí, a gente... Aí tá, se você quiser decorar a sua... Aí eu vou... Gente, não liga ali umas partes ali que era minha mãe falando, me perguntou se eu estudei que eu tenho prova amanhã. Aí tá, mas eu vou decorar a minha caixa de leite e eu já volto. Pra vocês vai ser assim, ó, tipo um pique. Eu voltei assim, ó. Pum. Já volto. Bom, gente, eu não vou voltar quando estiver pronto, que aí já vai ser meio que sem graça. Então, eu vou mostrar aqui o processo pra vocês. Ó, como é que tá. Tive que parar ali, porque minha mãe vai costurar minha calça. Aí eu tive que botar a linha na agulha. Eu demorei, aí eu pausei o vídeo por causa disso. Mas ó, eu fiz 2 quadradinhos, aí eu vou desenhar uma vaca. Daí eu vou editar no vídeo. No vídeo não, no YouTube, lembrei. Aí ó, ó como é que tá ficando. Eu vou desenhar uma vaca aqui, as 2 vacas, nesses 2 círculos eu vou desenhar uma vaca. Então, eu vou começar a desenhar. Quando estiver pronto eu volto, tá? Bum! Tá assim, né? Eu vou colorir, daí... Eu vou colorir, aí vocês vão ver como vai ficar. Então, falou! Ó como é que ficou. Aí agora vamos para uma parte um pouco mais chata, que aí é botar a fita, só que não pode ficar com muita bolha. Então, vocês vão ter que acompanhar esse processo chato, né? Mas é isso, é a vida. Ó, peguei aqui a fita, né? Daí a gente vai tirar aqui a pontinha. Calma, gente, já volto. Consegui tirar a... Consegui. Aí agora a gente tem que passar aqui
em todo o processo que a gente fez, sem deixar bolhas, tá? Então, eu volto quando já tiver tudo encapado e era isso. Ó, passei aqui, eu vou mostrar pra vocês. Ó, tá tudo encapado. Tá até brilhoso, ó. Se liga, o brilho. Ó o brilho. Aí agora a gente vai recortar. Então, aí, ó, gente. Ó, vocês têm que cortar certinho, ó. Não pode cortar errado, senão não dá certo. Aí, na hora, Aí, nós vamos fazer uma dobradura. A dobradura agora, né? Aí, eu vou mostrar como é que é a montagem dessas partezinhas aqui, ó, triangulares. Já vou mostrar aqui, calma. Aí, agora, ó, depois da dobradura, ela vai ficar assim, ó. Eu não sou muito boa como cameraman, então, né? Aí a gente... Calma. Aí essa parte aqui, ó, tá em branco, a gente vai colar aqui por dentro. Vou mostrar aqui o processo pra vocês. Bom, para tá fazendo esse tipo de dobradura, você vai... Eita. Você vai pegar essa pontinha e vai pegar e vai colar, tipo assim, ó. Epa. Gente, é tipo uma luta aqui, sabe? Eu contei aqui, consegui? Consegui. Ela vai ficar tipo assim, ó. Quando tu colar aquela pontinha, ela vai ficar assim. Então, vamos à colagem. Cadê a ponta? Consegui soltar? É isso. Você vai pegar um pedaço de fita desse tamanho aqui, por aí, e vai partir em dois. Tô com preguiça de usar tesoura. Gente, tô com preguiça de usar tesoura, daí eu tô usando a boca mesmo. Mas usa tesoura. Não vai que nem eu. Meu dente é resistente. Quer dizer, eu só tô fazendo o que eu quero mesmo. Aí, ó. Vai ficar assim. Aí você vai pegar e... Ai, gente, botei do lado errado. Ainda bem que tá tudo encapado, porque aí não estraga a pintura. A gambiarra que eu tô tendo que fazer é isso, pra não botar... Não... Gente, eu não sei como é que se fala. Eu não sei como falar, né? Não sei. Como que eu posso dizer? Não sei. É, tu vai dobrar essa partezinha branca pra dentro. Dobrar só. Aí, ó, tu vai pegar um dos pedaços da fita e vai, ó, pegar e fazer isso aqui, ó. Ó, tá vendo? Ó, pera, ó. Aí você vai botar as fitas. Mas vai com calma que esse processo demora um pouco. Calma. Então, depois de colada, ela vai ficar assim. Aí aqui embaixo eu vou ter que botar um papel quadrado, que é aqui, ó, com um buraco. E não é porque é um buraco. Então já volto, né? Tipo, eu vou cortar o papel em quadrado e vou colar. Vou encapar com fita e vou botar assim, sabe? Então, já volto.